Clássico. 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 Convite. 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 Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Linha. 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 Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Reunião. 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 Serias. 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 Dentro. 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 Pavimentar. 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 Clássico. Clássico. Convite. Convite. Em direção a. Em direção a. Linha. Linha. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Ao longo. Ao longo. Reunião. Reunião. Serias. Serias. Dentro. Dentro. Pavimentar. Pavimentar. Remo. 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 Inteligente. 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 Dieta. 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 Cavalo. Cavalo. Cavalo.
cavalo, amigo por correspondência, amigo por correspondência, amigo por correspondência, amigo por correspondência, toque, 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 esforço, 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 moeda, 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 contagem, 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 faço, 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 remo, remo, inteligente, inteligente, dieta, dieta, cavalo, cavalo, amigo por correspondência, amigo por correspondência, toque, toque, esforço, esforço, moeda, moeda, contagem, contagem, faço, faço, acreditam, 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 bonito, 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 fonte, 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 poucos, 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 tradicional, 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 taxa, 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 condutor, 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 experiência, experiência,
experiência, experiência, desastre, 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 permitir, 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 acreditam, acreditam, bonito, bonito, fonte, fonte, poucos, poucos, tradicional, tradicional, taxa, taxa, condutor, condutor, experiência, experiência, desastre, desastre, permitir, permitir, aguarde, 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 em vez de, em vez de, em vez de, em vez de, sobre, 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 certamente, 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 barco, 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 sorte, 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 em vez, em vez, em vez, em vez, cumprimentar, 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 pesado, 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 apesar, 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 aguarde, aguarde, em vez de, sobre,
Sobre. Certamente. Certamente. Barco. Barco. Sorte. Sorte. Em vez. Em vez. Cumprimentar. Cumprimentar. Pesado. Pesado. Apesar. Apesar. Cimeira. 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 Teatro. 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 Relatório. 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 Estragar. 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 Formato. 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 Centavo. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Dinheiro. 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 Perfeito. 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 Estátua. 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 Cimeira. Cimeira. Teatro. Teatro. Relatório. Relatório. Estragar. Estragar. Formato. Formato. Centavo. Centavo. Período de férias. Período de férias. Dinheiro. Dinheiro. Perfeito. Perfeito. Estátua. Estátua.
Ficção. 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 Resultado. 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 Perder. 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 Escritório. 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 Inundar. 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 Custo. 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 Nem. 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 Cortina. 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 Tornar-se. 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 Canguru. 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 Ficção. Ficção. Resultado. Resultado. Perder. Perder. Escritório. Escritório. Inundar. Inundar. Custo. Custo. Nem. Nem. Cortina. Cortina. Tornar-se. Tornar-se. Canguru. Canguru. Operação. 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 Prisão. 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 Destruir. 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 Propósito. Propósito. Propósito.
propósito, cego, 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 reciclar, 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 golpe, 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 incrível, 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 solitário, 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 guia, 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 operação, operação, prisão, prisão, destruir, destruir, propósito, propósito, cego, cego, reciclar, reciclar, golpe, golpe, incrível, incrível, solitário, solitário, guia, guia, estúdio, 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 biscoito, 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 direção, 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 cérebro, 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 por cento, por cento, por cento, por cento, rapidez, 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 borda, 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 menos, menos,
menos, menos, revista, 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 cruz, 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 estudio, estudio, biscoito, biscoito, direção, direção, cérebro, cérebro, por cento, por cento, rapidez, rapidez, borda, borda, menos, menos, revista, revista, cruz, cruz, rezo, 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 recusar, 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 batida, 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 objeto, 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 valioso, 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 preencher, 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 todo, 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 corredor, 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 limite, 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 sabedoria, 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 rezo, rezo, recusar, recusar, batida,
batida, objeto, objeto, valioso, valioso, preencher, preencher, todo, todo, corredor, corredor, limite, limite, sabedoria, sabedoria, dirigir, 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 colheita, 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 científico, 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 assim sendo, assim sendo, assim sendo, assim sendo, fantasma, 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 empurrar, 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 difícil, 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 costa, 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 diamante, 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 troca, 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 dirigir, dirigir, colheita, colheita, científico, científico, assim sendo, assim sendo, fantasma, fantasma, empurrar, empurrar, difícil, difícil, costa, costa, diamante, diamante, troca, troca,
Envergonhado. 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 Máquina. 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 Cintilação. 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 Futebol. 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 Torre. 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 Apertar. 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 Pote. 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 Humano. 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 Trimestre. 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 Organização. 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 Envergonhado. Envergonhado. Máquina. Máquina. Cintilação. Cintilação. Futebol. Futebol. Torre. Torre. Apertar. Apertar. Pote. Pote. Humano. Humano. Trimestre. Trimestre. Organização. Organização. Impressionante. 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 Aumentar. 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 Coro. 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 Piloto. Piloto. Piloto.
piloto, conquistar, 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 perfeito, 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 poluir, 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 escolher, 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 ciclo, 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 além de, além de, além de, além de, impressionante, impressionante, aumentar, aumentar, coro, coro, piloto, piloto, conquistar, conquistar, perfeito, perfeito, poluir, poluir, escolher, escolher, ciclo, ciclo, além de, saltar, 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 verdadeiramente, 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 dificilmente, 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 algum lugar, algum lugar, algum lugar, algum lugar, sempre, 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 separado, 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 presente, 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 golf, golf,
Golf. Golf. Culpa. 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 Produzir. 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 Saltar. Saltar. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Dificilmente. Dificilmente. Algum lugar. Algum lugar. Sempre. Sempre. Separado. Separado. Presente. Presente. Golf. Golf. Culpa. Culpa. Produzir. Produzir. Retorna. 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 Caro. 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 Cinzento. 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 Partem. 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 Molhado. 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 Agradável. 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 Atraso. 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 Pirâmide. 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 Temperatura. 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 Aconselhar. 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 Retorna. Retorna. Caro. Caro. Cinzento.
cinzento. Partem. Partem. Molhado. Molhado. Agradável. Agradável. Atraso. Atraso. Pirâmide. Pirâmide. Temperatura. Temperatura. Aconselhar. Aconselhar. Calendário. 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 Lento. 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 Pressione. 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 Metrô. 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 Cansado. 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 Alma. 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 Fundição. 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 Tecnologia. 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 Assar. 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 Ovelha. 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 Calendário. Calendário. Lento. Lento. Pressione. Pressione. Metrô. Metrô. Cansado. Cansado. Alma. Alma. Fundição. Fundição. Tecnologia. Tecnologia. Assar. Assar. Ovelha. Ovelha.
Honestidade. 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 Importam. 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 Mente. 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 Tijolo. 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 Sincero. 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 Evita. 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 Chuva. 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 Charlatão. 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 Milhão. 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 Frase. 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 Honestidade. Honestidade. Importam. Importam. Mente. Mente. Tijolo. Tijolo. Sincero. Sincero. Evita. Evita. Chuva. Chuva. Charlatão. Charlatão. Milhão. Milhão. Frase. Frase. Asa. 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 Tesouro. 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 Queimar. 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 Val. Val. Val.
Val. Opinião. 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 Facto. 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 Rápido. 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 Vento. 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 Avenida. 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 Ciúmes. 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 Asa. Asa. Tesouro. Tesouro. Queimar. Queimar. Val. Val. Opinião. Opinião. Facto. Facto. Rápido. Rápido. Vento. Vento. Avenida. Avenida. Ciúmes. Ciúmes. Emprestar. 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 Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Estação. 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 Instrutor. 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 Espero. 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 Prata. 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 Proprietário. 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 Banheiro. Banheiro.
Banheiro. Banheiro. Amizade. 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 De madeira. De madeira. De madeira. De madeira. Emprestar. Emprestar. Colega de classe. Colega de classe. Estação. Estação. Instrutor. Instrutor. Espero. Espero. Prata. Prata. Proprietário. Proprietário. Banheiro. Banheiro. Amizade. Amizade. De madeira. De madeira. Café. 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 Comemoro. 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 Mordida. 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 Tribunal. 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 Chateado. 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 Carteira. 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 Cobertura. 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 Capitão. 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 Energia. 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 Entre. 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 Café. Café. Comemoro. Comemoro. Mordida.
Mordida. Tribunal. Tribunal. Chateado. Chateado. Carteira. Carteira. Cobertura. Cobertura. Capitão. Capitão. Energia. Energia. Entre. Entre. Sul. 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 Ladra-o. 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 Deus. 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 Construtor. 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 Especial. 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 Perceber. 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 Haja. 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 Desejo. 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 Fada. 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 Uivo. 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 Sul. Sul. Ladra-o. Ladra-o. Deus. Deus. Construtor. Construtor. Especial. Especial. Perceber. Perceber. Haja. Haja. Desejo. Desejo. Fada. Fada. Uivo. Uivo.
Portátil. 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 Liberdade. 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 Vencimento. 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 Castanho. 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 Curso. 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 No exterior. No exterior. No exterior. No exterior. Tempestade. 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 Excelente. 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 Guerra. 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 Estilo. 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 Portátil. Portátil. Liberdade. Liberdade. Vencimento. Vencimento. Castanho. Castanho. Curso. Curso. No exterior. No exterior. Tempestade. Tempestade. Excelente. Excelente. Guerra. Guerra. Estilo. Estilo. Jato. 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 A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Longe. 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 Jantar. Jantar. Jantar.
Chantar. Alegre. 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 Oriental. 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 Causa. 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 Nacional. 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 Rapidamente. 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 Personalizadas. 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 Jato. Jato. A floresta. A floresta. Longe. Longe. Jantar. Jantar. Alegre. Alegre. Oriental. Oriental. Causa. Causa. Nacional. Nacional. Rapidamente. Rapidamente. Personalizadas. Personalizadas. Enterrar. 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 Pagar. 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 Brilhante. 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 Machucar. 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 Bandeira. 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 Músico. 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 Mistério. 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 Título. Título.
Título. Título. Greve. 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 Ocidental. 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 Enterrar. Enterrar. Pagar. Pagar. Brilhante. Brilhante. Machucar. Machucar. Bandeira. Bandeira. Músico. Músico. Mistério. Mistério. Título. Título. Greve. Greve. Ocidental. Ocidental. Média. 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 Cultura. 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 Perdoar. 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 Cia aérea. Cia aérea. Cia aérea. Cia aérea. Cavalheiro. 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 Ventilador. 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 Concurso. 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 Quilômetro. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Lixo. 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 Média. Média. Cultura. Cultura. Perdoar.
perdoar, ciaérnia, ciaérnia, cavalheiro, cavalheiro, ventilador, ventilador. Concurso, concurso, quilômetro, quilômetro, a medida, a medida, lixo, lixo. Geral, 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 semelhante, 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 semelhante. Já, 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 ou, ou, ou. Nervoso, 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 parece, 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 parece. Nível, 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 tambor, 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 tambor. Líder, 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 explicar, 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 explicar. Geral, geral, semelhante, semelhante, já, já, ou. Nervoso, nervoso, parece, parece, nível, nível, tambor, tambor. Líder, líder, explicar, explicar,
Língua. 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 Voar. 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 Futuro. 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 Ávido. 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 Feio. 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 Desaparecer. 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 Gelo. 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 Diferença. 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 Deficiente. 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 Pato. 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 Língua. Língua. Voar. Voar. Futuro. Futuro. Ávido. Ávido. Feio. Feio. Desaparecer. Desaparecer. Gelo. Gelo. Diferença. Diferença. Deficiente. Deficiente. Pato. Pato. Através da. Através da. Através da. Através da. Aeroporto. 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 Rota. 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 Sugerir. Sugerir. Sugerir.
sugerir, silêncio, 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 cadeia, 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 padaria, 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 picante, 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 salve, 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 gordura, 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 através da, através da, aeroporto, aeroporto, rota, rota, sugerir, sugerir, silêncio, silêncio, cadeia, cadeia, padaria, padaria, picante, picante, salve, salve, gordura, gordura, problema, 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 exceto, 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 ganhar, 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 assento, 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 baixo, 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 pipoca, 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 chão, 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 membro, membro,
Membro. Membro. Completo. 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 Poder. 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 Problema. Problema. Exceto. Exceto. Ganhar. Ganhar. Assento. Assento. Baixo. Baixo. Pipoca. Pipoca. Chão. Chão. Membro. Membro. Completo. Completo. Poder. Poder. Compromisso. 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 Pintura. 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 Cinto. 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 Truque. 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 Falhou. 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 Início. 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 Escova. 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 Mergulho. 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 Vidro. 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 Antigo. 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 Compromisso. Compromisso. Pintura. Pintura. Cinto.
cinto. Truque. Truque. Falhou. Falhou. Início. Início. Escova. Escova. Mergulho. Mergulho. Vidro. Vidro. Antigo. Antigo. Século. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Telefone. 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 Coração. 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 Atual. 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 Norte. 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 Discurso. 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 Abaixar. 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 Fresco. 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 Fértil. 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 Século. Século. Tremor de terra. Tremor de terra. Telefone. Telefone. Coração. Coração. Atual. Atual. Norte. Norte. Discurso. Discurso. Abaixar. Abaixar. Fresco. Fresco. Fértil. Fértil.
advogado, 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 respirar, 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 respirar. Lugar algum, lugar algum, lugar algum, lugar algum, mundo, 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 mundo. Sensato, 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 pastar, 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 pastar. Túmulo, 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 calma, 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 calma. Clima, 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 clima. Continuar, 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 continuar. Advogado, advogado, respirar, respirar, lugar algum, mundo, mundo. Sensato, sensato, pastar, pastar, túmulo, túmulo, calma, calma. Clima, clima, continuar, continuar, lixo, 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 lixo. Suponha, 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 suponha. Arma de fogo, arma de fogo, arma de fogo, arma de fogo. Adormecido, adormecido, adormecido,
Adormecido. Imenso. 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 Sistema. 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 Decidir. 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 Fim. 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 Portão. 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 Biblioteca. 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 Lixo. Lixo. Suponha. Suponha. Arma de fogo. Arma de fogo. Adormecido. Adormecido. Imenso. Imenso. Sistema. Sistema. Decidir. Decidir. Fim. Fim. Portão. Portão. Biblioteca. Biblioteca. Crescimento. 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 Distância. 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 Rocha. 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 Exterior. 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 Acidente. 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 Senhor. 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 Polo. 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 Movimento. Movimento.
Movimento. Movimento. Apreciar. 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 Metade. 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 Crescimento. Crescimento. Distância. Distância. Rocha. Rocha. Exterior. Exterior. Acidente. Acidente. Senhor. Senhor. Polo. Polo. Movimento. Movimento. Apreciar. Apreciar. Metade. Metade. Honesto. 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 Orar. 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 Monstro. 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 Mentira. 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 Treinador. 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 Sentido. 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 Conto. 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 Enquanto. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Nuvem. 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 Honesto. Honesto. Orar. Orar. Monstro.
Monstro. Mentira. Mentira. Treinador. Treinador. Sentido. Sentido. Conto. Conto. Enquanto. Enquanto. Local na rede internet. Local na rede internet. Nuvem. Nuvem. Conduzir. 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 Quadrinho. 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 Voz. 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 Enganação. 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 Estrangeiro. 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 Espelho. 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 Experimentar. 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 De repente. De repente. De repente. De repente. Trem. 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 Comunicação. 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 Conduzir. Conduzir. Quadrinho. Quadrinho. Voz. Voz. Enganação. Enganação. Estrangeiro. Estrangeiro. Espelho. Espelho. Experimentar. Experimentar. De repente. De repente. Trem. Trem. Comunicação. Comunicação.
Pia. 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 Milha. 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 Pinista. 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 Paciente. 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 Chocar. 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 Tipo. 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 Sino. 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 Maravilha. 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 Desolado. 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 Visão. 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 Pia. Pia. Milha. Milha. Pinista. Pinista. Paciente. Paciente. Chocar. Chocar. Tipo. Tipo. Sino. Sino. Maravilha. Maravilha. Desolado. Desolado. Visão. Visão. Lápis. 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 Largo. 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 Bateria. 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 Realizar. Realizar. Realizar.
realizar desde já desde já desde já independência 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 subir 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 tráfego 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 simples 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 pacífico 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 lápis lápis largo largo bateria bateria realizar realizar desde já independência independência subir subir tráfego tráfego simples simples pacífico pacífico área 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 juiz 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 efeito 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 cartão postal cartão postal cartão postal cartão postal multidão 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 demora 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 oceano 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 ferramenta ferramenta
Ferramenta. Ferramenta. Frango. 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 Parede. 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 Área. Área. Juiz. Juiz. Efeito. Efeito. Cartão postal. Cartão postal. Multidão. Multidão. Demora. Demora. Oceano. Oceano. Ferramenta. Ferramenta. Frango. Frango. Parede. Parede. Grama. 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 Imperador. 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 Descobrir. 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 Tratar. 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 Verifica. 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 Terra. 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 Caridade. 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 Avião. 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 Cinza. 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 Roubar. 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 Grama. Grama. Imperador. Imperador. Descobrir.
Descobrir. Tratar. Tratar. Verifica. Verifica. Terra. Terra. Caridade. Caridade. Avião. Avião. Cinza. Cinza. Roubar. Roubar. Abaixo. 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 Sujo. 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 Mar. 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 Cuidado. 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 Amado. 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 Braço. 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 Chorar. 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 Cisne. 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 Pena. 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 Ainda. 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 Abaixo. Abaixo. Sujo. Sujo. Mar. Mar. Cuidado. Cuidado. Amado. Amado. Braço. Braço. Chorar. Chorar. Cisne. Cisne. Pena. Pena. Ainda. Ainda.